Olá, eu sou José Boaventura, presidente da Confederação Nacional dos Vigilantes. Gostaria de fazer um chamamento a todos os nossos colegas vigilantes do Brasil para, nessa sexta-feira, dia 1º de fevereiro, fazermos uma paralisação nacional pelo cumprimento da nossa lei dos 30% de risco de vida. Participe, essa conquista é sua, procure o seu sindicato e efetivamente vamos fazer dessa lei uma lei que pega, uma lei que tem de ser cumprida e respeitada.